Vamos ver. Quantos dias para chegar mais ou menos? Tá. Tô. Tem cola para colar o tênis? Pode ser. Tu ouviu falando que a Débora deixou eu continuar jogando? Tá. É pizza, né, filho? É. Né? Exatamente. É. Não vou falar. É, papo nosso não te interessa. Microfone pra mim é tudo. Ainda não falou, mas daqui a pouco. E ele tá dizendo daqui a pouco, ah, vai dizer, tá, tô te levando pro mau caminho. Ele. Mas é mesmo, Rafa? É, eu vi isso. Tá tudo em casa. Ah, tá onde? Tá onde? Tá onde? Lá embaixo? Deixa eu correr aqui pra montanha, porque tu que vai ter que ser o zóio, né, filho? Faz onde? Não te vejo. Tá, eu vou ali pro murinho ali. Tá, deixa eu voltar lá não, deixa eu me esconder lá em cima então. Ó, o meu tá desligado. O inimigo e rebelde. O XP ali. O XP ali do lado ali. Mas se quiser deixar isso aí, pode deixar. É, a informação eu deixei. O lembrete de comando eu também deixei. As ações eu também deixei. Os botão que é pra fazer. Ações constitu. A retícula eu tirei. O helicóptero. O do helicóptero eu deixei, porque o helicóptero já é chatinho de mexer. Minimapa tirei. O objetivo eu deixei. E o de comunicação eu também deixei, que é os nossos marcador, né? E o marcador de itens e lo... o marcador de itens e locais eu também deixei. Porque pra gente saber onde tá os negócios, né? Deixei também. Deixei também. Eu deixei porque eu tava jogando sozinho, mas só vai estar nós dois, então não vai ter de ser. Não vai ter. De munição e item eu deixei também. Também deixei. Dicas eu tirei. E a notificação eu deixei. Deixei pra gente saber as missões, né? Informação da equipe deixei também. E a bússola eu deixei também. Fechou? Agora não tem mais. Não tem mira. A mira é o scope. Aqui, ó. Ó, tem uma porta ali, ó. Tá entrando ali, ó. Bem na frente do carro. Não deseja mais alguma coisa? Não. Quer o ketchup? Pode ser. Não fica marcado, não tem mais essa de marcação. Marcação é no zóio. Não, nós temos quantos tem? Ninguém sabe quantos tem dentro da casa. Temos que ver primeiro quantos que tem, pô. Calma. Tá. Essa vida é perigosa, viu, senhor?
Tem mais um que sai no portão. Temos que saber quantos tem dentro. Primeiro temos que ver quantos tem dentro da casa, quantos tem, aí a gente pode fazer o plano, né? Tem um lá na garagem, eu acho. Pode usar o drone até acabar a bateria, né? Tá ligado, né? Se quiser. Tu, né? Eu só posso usar o binóculo. Já. Tem um marcado, né? Tem dois, ó. Tem mais um vindo aqui, Rafa, no portão, ó. Não veio dentro. Mas se ele vir fora, tu mata ele e fica de olho no outro. Eu vou lá por trás do muro daí. Tá onde? Ó, tá saindo do portão, tá vendo? Tá indo pra nossa esquerda. Tá na minha esquerda ou tá na minha direita? Tá me vendo? Então, eu tô na tua esquerda. Pode matar. Agora não. Tu vai me ver, eu tô atravessando a rua, tô indo lá pro outro lado, lá por trás, ó, tá vendo? Consegue me ver aqui? Tá. Eu tô indo por aqui. Vê se eu consigo ver os outros. É isso. Aí vai dois, eu acho. Tá. Eu tô lá na parte de trás, eu tô vendo dois sair agora. Um, na real. Eu tô vendo um sair. Olha, ele deu. É, ele deu uma paradinha. Eu posso matar se tu quiser. Tá, não, não, é contigo, eu só tô vendo ele aqui. Beleza, eu fico de olho no 2 aqui. O 2 tá lá em cima. Beleza. Tem só o 2 agora. Tá indo na varanda lá, Rafa. Não, tá saindo. Não, não dá. Tá bom, deixa assim. O quê? É, e assim, ó, eu tô atirando e não tô carregando, tá ligado? Só tô quando tá. Porque. Só quando acaba o tiro, tá ligado? Como se fosse arma mesmo. Olha, tá saindo, Rafa. RB. Eu posso. Tu consegue, vamos ver se ele vai ser. Eu posso matar. Tá, Vitor. Obrigado, tá? Vou matar, Rafa. Tu mata ele? Ó, eu vou. Tá, deixa eu te matar, a gente conversa. Ele veio, pô. Matei. Entra aqui na casa. Fica perto do carro, ó. Pode vir que não tem mais ninguém, ó. Granada, toma isso, filha da puta. Não, não, porque o cara. Tem um cara lá em cima, ó. Tá vendo o ponto de exclamação? Dentro da casa? Dentro da casa. Tu não consegue ver os pontos de exclamação, os itens, nada? Tu tirou tudo? Tá. Tá.
Depois se tu quiser. Ah, pra ti não dá. Me dá a cobertura, eu vou entrar e tu. Ah, agora não vai ter mais carro. Pode entrar, vai por aí que eu vou por baixo. Eu tô indo pela garagem, vai por aí. A garagem não dá pra ir porque é fechada. Vai sozinho. Não tem nada aí? Tem um papel aqui pra mim aqui, ó. Então vai pegando aí. Tem um papel pra mim aqui, tem que pegar da missão. Aqui eu tô na primeira missão, né? Comecei de novo. Conseguimos a localização da garagem onde o Polito deixa seu carro esporte. Se pegarmos ele, pegamos seu GPS. Talvez haja alguma coisa que nos diga onde ele e sua namorada estão. Porra, Rafa. É o RB. Aí em cima tem uns negócios pra mim, deixa eu pegar aí. Tem outro aqui no computador aqui, ó. Tenho a localização de uma estação de rede do cartel. Vamos desligá-la. Fechou. Tem um item aqui pra nós pegar, vamos lá. Eu tenho que achar um carro agora, né? Acho que meu helicóptero tá lá ainda, será? Parte até pegar os botão. Faz olha. Dá daí pra não sabe. Não, vai ter que ser no zóio, parceiro. Tem que toda hora se comunicando lá pela. Olha lá, ó. Tô a oeste, tô a nordeste, lá, ó. Tá a bússola lá em cima. Olha lá, ó. É carro, é o tenente, lá. Tem que ver se. Eu não lembro onde tá o helicóptero, não gravei. Tá dentro de uma clareira aqui, pai. Agora já não tem mais onde ele tá. Era aqui, ó. É, não tá mais dentro. Já fosse quando tava aqui, né? Tá vendo? Posso pra onde? Deixa me orientar, senão eu não te vejo. Pega o helicóptero. Eu sigo o barulho. Já vi. Pode ir. Você consegue ver a marcação que eu fiz? Não. É. Bora uns 400 metros antes. Para em cima, para não. Deixa o helicóptero no lugar escondidinho. Que ele não vai descer quando vir. Eu vou descer. É, se posiciona aí. Quando eu puder descer, tu me avisa.
Já tá posicionado, posso descer? O quê? É 123 metros. Tá resolvendo os caras conversar aí? Os caras estão aí. Eu tô indo atrás da casa ali, ó. Eu tô a sudoeste, 210 sudoeste. SO 210. Tá me vendo ali, não? Talk to me, my friend, senão eu não fico perdido. Não, você é isso, relaxa. Tá de noite pra ti? Pra mim tá de dia. Vou entrar na casa. Não, só tem munição. Tô atravessando a porta pro outro lado. Vai me perder de vista. Tem recurso aqui. Vou pegar. Tem ninguém? Lembra, não dá pra saber. Tá, beleza. Me cobre aí que eu tô indo ali então. Ó, tô saindo, tô entrando na casa aqui, tá, que pegou fogo ali. Tá me vendo? Encara isso. Por aqui hay alguien. Tem. Deixa eu ver aqui que tem. Dois sem camisa vindo na minha direção ali, ó. Tô dando uma volta na casa. Temos um vilão a menos. Tem mais um. Cadê o outro? Eu não tô vendo. Já foi? Então. Valeu. Entrando na casa só pegar o negócio. Camaradas, hermanos, colegas rocaleiros, eu olho seus rostos e vejo as cicatrizes que os homens do Santa Blanca deixaram nessa terra, roubando nossa coca, ameaçando nossa. Não dá pra pegar o Twitter. Matando nossas crianças. Um rastro de cinza. Eu tô dentro da casa ainda, relaxa. Quando eu sair, eu te aviso. Do povo da Bolívia. Aqui, ó. Tô. Pera aí, que eu vou descer e daí eu te dou uma posição. O grande líder é. Lenara, que combateu os conquistadores espanhóis há 300 anos. É, tô aqui, ó. W-285, isso. Você já pousou o helicóptero aqui pra isso, pra nós? O helicóptero tá perto de ti, né? Somos bolivianos. Quer ir de carro até lá? Seremos livres. Nenhuma arma, nenhuma ameaça. Nenhum cartel pode tirar isso de nós. Eu olho para os seus rostos e não vejo o cocaleiro. Nossa, ele vai fazer mais pra frente. Os lutadores da resistência. Vejo a semente dessa liberdade que é tão cara aos bolivianos. Nós vamos nos opor a eles. Combatê-los em todos os lugares. Vamos ter o pior pesadelo até Pôs que aqui no... um dia eles serão Na casa pegando fogo aqui. A abandonar nossa terra sagrada. Consegue? Hoje, eu não sou rocaleiro. Hoje... Eu serei chamado de Pacatari. E eu juro que liderarei os rebeldes. Nós! A vitória! Bora! Parante! Aí tá bom.
Aí tá uma maravilha. Aí a estrada, não, não para na estrada não. Dá a volta. É que eu ia dizer pra te parar de cima pra baixo aqui pra ti ficar melhor, né? Bah, aqui é aquela. Aqui é aquela azulzinha. Aqui é dos roxinhos. Aqui nós temos uma desvantagem fodida. Mas quanto que tem? Deixa eu ver quanto que tem primeiro. O cara mata um. Tem noturna? De calor tem. Tem a noturna só. O que eu digo, o que eu digo pra ti é que por aqui, quer ver? Tô. Uhum. Tô na entrada aqui perto da moto. Tem um sentado lá. Não, a planta deve. É que assim, ó, aqui nós estamos na desvantagem, nós estamos na descida, nós temos que dar a volta pela direita aqui, ó. Aqui onde eu tô aqui, ó, 255 SO. Por trás da torre. Eu vou marcar aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Tem um atirador na torre. Já não quero estar aqui. Mas onde? Tá dentro da base ou atrás da... Sobe lá, ó. Então. Ah, ele tá te vendo? Ah. Não. Se tu conseguir matar... Não, é melhor... A gente vê quantos que tem primeiro. Não consegue sair por trás e... Cuidado que eu acho que tem um heliporto lá e deve ter um cara. Tô indo lá. Sempre tem que achar a vantagem de tá, de cima pra baixo, né? Tentar achar um lugar bom antes de descer. Pessoal, tá. Tá, beleza. Cuidado que pode ter um cara aí. Eu tô atrás do helicóptero aqui, ó.
aqui, ó. Tem um helicóptero aqui, tem um heliporto. Tô descendo. Espera aí, vai procurando os caras aí. Vou pegar os itens aqui. Mas aqui, eu tô direito. Tá. Tem um ali, ó. Vejo um pequeno grupo de alvos. Drone no ar. Tá, eu vou descer. Eu tô indo pra tua direita. Ô vida, desculpa. Abre a porta que a Valentina quer entrar. Já voltei. Pera aí. Valentino. Voltei. Tem cinco? Tá. Pera aí que eu vou descer. Vou descer pra ver o que dá pra gente fazer. Tem que atirar na cabeça que eles têm que coletar. Eu tô indo devagarzinho, então, pra direita. Fica ligado aqui na minha descida que às vezes sobe uns caras aqui, tá ligado? Pela trilhazinha, tem uma trilhazinha, às vezes eles descem por aqui. Sobe. Na minha. Tá, beleza. Tô ouvindo. Beleza, tô aqui. Sim. Tá. Eu acho que o da torre dá pra te matar, não dá, Rafa? Então, fechou então. Se quiser dar desse aí, pode dar. Aí a gente vai ver o que acontece com os outros. Eu tô agachadinho aqui, eu não vejo ninguém. Eu tô atrás da. Tô abaixadinho lá numa moitinha lá. Tá em movimento? Quando tu quiser. Eu vou te marcar o 2 ali, o meu. Mas se tu quiser marcar o 1, um, pode matar. Beleza. Não. Tranquilo. Tá, vê se. Tudo tranquilo. Não crees que o governo deveria apoiar mais? Você não deve perguntar nem opinar de isso. Beleza. Já não quero estar aqui. Está listos para o trabalho de manhã? Há movimento? Não, relaxa. Não precisa ter pressa. Tem pressa. Não veo nada, mas sigam alerta. Vira alguma coisa aí, ó. Não veo nada. Vou subir na tua direção, Rafa. 2. Alvo eliminado. Beleza. Sai daí. Pela tua esquerda. Tem 2. Eu não consigo atravessar porque eu não sei onde tá os outros aqui dentro da base, tá ligado? O item tá lá no. O item tá lá no. Na torre. Eu tenho que subir na torre. Ah, achei um. Tem um aqui. Eles pararam, Rafa. Estão parados. Estão parados embaixo da pedra onde tu tava. Tá aonde? Tá em qual posição?
Como se siente? Lo veo mal. Hemos estado. Qual é esse aqui, ó? Cadê? É esse mesmo, esse também que eu tô vendo. É esse mesmo. O outro eu não consigo ver. O outro eu não consigo ver. Eu vou dar a volta, eu vou dar a volta pela, por trás da base deles aqui, ó. Tô aqui, ó. Ó. Tô dando a volta, ver se eu... Beleza. É, vê se ele tá sozinho, isso que eu ia falar. O outro tá aqui, eu posso matar um aqui. Dá pra matar esse? Consegue matar esse aí? Tá. Tô aqui, ó. Atrás da casa, lá onde a gente... Por onde a gente subiu. Aqui, ó. Ah, ele saiu daqui. Lá não dá pra matar. Tem que esperar ele voltar aqui. Não, espera. Que daí eu mato esse aqui, mato esse aí, eu mato esse aqui. Você não tem ninguém aí perto de ti? Perto dele? Tá. Então mata então. Eu vou ver o outro aqui onde tá de novo. Tá aqui onde eu tenho, tem dois, não dá pra me matar. Vou ter que esperar tu matar esse aí pra me ajudar a matar esse aqui. Tá vindo de novo. Eu tô em W285, tu tá onde? Acabou pra esse inimigo. Isso. Tá, aqui tem dois, ó. Eu vou marcar um. Tá vendo que eu marquei? Então dá-lhe. Dá-lhe que eu consigo matar esse aqui. Não? Tá. Me diz que daí eu consigo, quando puder, eu mato esse aqui daí. Tá. Ó, ele voltou, hein? Ele voltou, hein? Estão listos para o trabalho de manhã? Estamos muito longe do quartel. Já se hambre. Tem mais um, hein, Rafa? Tem mais um aqui, ó. É. Dentro da barraca? Então vamos aí que eu vou te ajudar a matar. Então não vai dar. Esse aí da barraca deixa quieto. Se vocês não ouvirem, a gente não precisa acordar ali. Mata os outros aqui, tenta matar esses três aqui. Não, acho que esse jogo não tem esse bagulho de faca. É que tá amanhecendo? Não, não tá amanhecendo ainda. Como crê que vai acabar esta guerra? O que ocorreu? Preciso mamar-me, pues. Tá. Eu consigo matar um de novo, mas o dois vai ver, né? Eu mato um? Ah, tem outro ainda? Ah, é pior. Então vai ter que ser o seguinte. Vai ter que matar o dois, matar o um e já correr pra cima do outro que não dá pra ver. Como olharão para matar este abismo? Tá, dá pra matar qual? Tem um? O 2 tá fazendo flexão dentro do bagulho. Matei o 2. Estou seguro que estão aqui. Matei. Não consigo ver. Sigue por aqui. Deixa eu chamar reforço. Aí.
tá no fodástico, né, filho? Tá bom, tá bom. Ah. Ah, tá. Ah, devia ter me avisado que tu ia matar ele, porque eu achei que dava pra matar aquele. Da onde tu tava, tu ia matar outro, entendeu? Porque tu falou, consegue. Ah, tá. Não, beleza. De novo, não dá nada. Ninguém é pro player também. Não sei. Não sei. Não, não perde nada, não perde nada. Isso, só tá no nível mais foda, mas não perde nada. Volta da onde a gente tava. Pelo menos não perde as coisas. Não, lá ninguém vai. Agora nós vamos aqui mais perto. Tem coisa mais perto pra fazer. Vamos mais perto aqui. Vamos aqui abrir o ponto de interrogação. O primeiro, pô. Comecei de novo, lembra? Vou pegar a bola. Já zerei. Pega a outra ali. Pega aí. Vai. Dá? Acho que não, nessa não dá. Nessa não dá. Aqui, ó. Pega aí. Não tem marcação, tá? Direita. Tenta agir como se. Tipo, seguir, não matar as pessoas. Não, como se fosse real mesmo, tá ligado? Não fazer essa cagada que eu fiz aqui, era pra dar uma estrada direitinho. Esquerda. É ali, lá naquela torre ali, ó, tá vendo? A direita aí, ó. Onde a moto aí, vamos lá ver o que tem lá. É um ponto de interrogação. É lá, ó. Tava vendo se tinha alguma coisa, né? Ah, tá. Não tem, acho que não tem ninguém aqui. Pois é. Tudo a mesma coisa. É, não tem ninguém. Né? Já morri. Já foi, mata os caras aí. Tô aqui perto da caminhonete, entre a árvore e a caminhonete. Tem um cara bem escondido na caminhonete ali, no pneu. Tá carregando aí, tio. Tem nada aí, fechou, é só pegar a munição e disparar. Entrei no carro aí. Vamos lá.
É. Vou pegar o helicóptero aqui. Entrou? Vão de, tipo assim, bem na manhã, tá ligado? Devagarzinho, tá ligado? Ver se tem alguém e tal. Porque o cara não vai estar marcado. O cara não vai ver os caras. Olá, meninas. Me nombre. Vou morrer do teu lado, filho. Muitos de vocês me conhecem, tenho orgulho de chamá-los de mãe. Eu tava no teu pé. Me falaram. Não, na questão não é, não. Vai lá não morrer, não. Preocupações que todos vocês compartilham. O cara que me matou foi o último cara que tu matou. Respeito à mãe terra. Extra Pachamama, tanto quanto o resto de vocês. Eu respeitei minha vida inteira. Ensinei esse respeito pela Pachamama aos meus filhos. Não, e eu ensinarei aos filhos deles. A Pachamama precisa ficar em equilíbrio e harmonia com os cosmos. E é por isso que eu estou aqui. É bem na manhã, sem pressa de fazer o negócio, tá ligado? Está trabalhando. Nem que leve uma hora para fazer um. Esta não é a mesma industrialização secular. Como se fosse coisa mesmo real, mas devagarzinho, olha de novo, marca o cara, pá. Essa mexicana, essa organização latina acredita no que eu acredito, que os seres humanos são zeladores do nosso solo, guardiões da terra. Eles acreditam que com a administração adequada, nós podemos encontrar a maneira de beneficiar tanto o homem quanto a madre. Santa Lanca é o parceiro da Bolívia. Cuidado com o nosso solo. Isto é pelo futuro da Bolívia, companheiros. Servidor volta, viu? Ubisoft também, servidor. Não sei, mas tem umas casas aí, eu não vou arriscar, né? É lá na frente, tá ligado? É uns... Beleza, tô indo por trás da casa aqui, ó. Pela esquerda. Por baixo do mato. Olha, só pode... Bom, faz o que tu quiser. Às vezes só podia usar a sniper e a pistola, né? Pra ficar mais foda pra ti, né? Só na hora do sufoco ali, tu... Pança na metralhadora. Olha, eu tô atrás da... Pela esquerda. Por aqui, ó. Consegue ver. Tá. Tá, tô te vendo. Tô te vendo, tô te vendo. Aqui onde eu tô não tem nada, tem uns barril, não tô vendo mais ninguém. Avistei o terceiro. Passou um. Passou um aqui na frente. Tem quantos, Rafa? Com esses são cinco. Cinco. É. Eu tô lá atrás, eu não tenho visão de... Ah, tem um bem aqui. É, um mexicano que tá ali. O dois. Lá vem um lá, Rafa, tu consegue? Um tá descendo, não tá? Não, parou. Tá. Cadê o dois? O dois tá lá em cima. Esse é o dois ou um? O dois tá lá em cima. Aqui onde eu tô é ruim, eu vou voltar, tá? Não dá pra me ver ninguém aqui atrás. Ah, eu tô voltando. Se ninguém vai ver, pode dar. Fica de olho nos outros aí. Nessa casa aqui não tem nada? Aqui embaixo já passou, aqui não tem nada, né? Aqui tem uns itens. Aqui onde eu tô aqui, ó.
Pra trás de ti. Não entendi. Tu foi desconectado. Voltasse? Temos um sacode em alguém. Rafa? Ah. Eu tô lá no galpão, lá atrás. Tentando fugir. A partida da Madre contou. Vamos seguir eles sem manda. Não, não, não. O cara fugiu no helicóptero, ó. Fugiu. Não, não, não. Enviando o drone. Ah, ele tá de helicóptero, filho. Já foi, velho. Vamos pegar o carro e vamos parar ali pra outra missão. Depois a gente volta aqui. Droga, acho que os rebeldes. É que quando tu saiu, acho que os bonecos voltaram dos meus bonecos. E aí. Ah, dá pra nós pegar o item lá ainda. Os certos spawnaram lá em cima dos caras, tá ligado? Pera aí. Tu desconectou pra mim? Tu voltou já? Não, tu não tá no meu jogo. Tem o computador tá aqui? Não. Não. Tá. É. Falta entrosamento ainda. Nós não tava nem olhando pro mesmo lugar. Só pra ter uma noção. A hora que nós tava falando dos bonecos ali, nós não tava olhando nem pro mesmo lugar. Tava olhando lá em cima no heliporto e eu tava olhando no primeiro galpão aqui embaixo ainda. Eu perguntando pra... É, não tava lá. Eu tava aqui embaixo. Eu vi que tu marcava, mas eu não sabia o que tava marcando. Porque eu tava olhando os caras aqui embaixo. Eu tava olhando o galpão aqui embaixo, tá ligado? Eu achei que tinha boneco nesse primeiro galpão que a gente parou aqui, ó. É, mas não dá pra ver, eu fui lá por trás. Voltou aqui, apareceu pra mim. Caiu. Quando não é eu, é tu, né? Incrível, né? Não é pra nós jogar junto mesmo, é a internet. Quando não é eu, é tu. Sim. Não, tu não tá aqui, pô. Não tá no meu jogo. Não, cara. Te mandar o convite do jogo, então. Chegou o convite aí?
sentimientos en paz, carajo. ¿Ahora qué? ¿Me van a matar, pues? ¡Paren! Sim, sim, agora entrou no jogo, agora apareceu. Não, não, apareceu que você tá no jogo, não só apareceu aqui. Não. Três, é quatro contigo. Vem aqui no galpão aqui onde eu tô aqui, ó. Tá vendo? Peguei. Tá vendo aí? É, tem um descendo ali, eu marquei o outro lá. Eu vou pela esquerda. Quando tu matar aquele ali, tu se posiciona pra olhar lá dentro e espera eu dizer que eu cheguei lá. Daí a gente tá no mesmo lugar. Beleza? É, eu fiquei aqui, tá ligado? Eu não sabia onde é que tu tava mais. Eu fiquei aqui, eu não fui pra frente. Eu vou lá me posicionar. Esse que tá descendo é teu. O 2 tu não mata. Tu mata esse e se posiciona num lugar pra te conseguir ver tudo lá dentro. Daí tu me avisa, ó, tô com uma visão boa. Daí eu vou, tá ligado? Senão eu não vou conseguir nunca. Se for, não for jogar... Se tu conseguir matar, pode matar. Se o outro não ver... Pavo abatido. Foi? Beleza, agora se posiciona pra ver lá dentro daquele lugar lá. Igual você, o Capitão Nascimento, agora. Eu tô indo também pela esquerda. Beleza. Tá. Tô chegando. Eu tô atrás, tá vendo a caixa d'água? Eu tô atrás da caixa d'água, lá na cerca. Tá, eu tô aqui, ó. Ó. Tá, eu vou posicionar aqui, não vou entrar, não vou matar, vou ficar atrás aqui da cerca, vou esperar tu se posicionar aí. Não, precisa ter pressa. Tem que ficar cuidado, ver se ele não vai descer pra ver o outro corpo que tá lá no chão. O 2 tá descendo, Rafa. Ele tá descendo, ele parou na entrada. Eu consigo pegar ele. Tá descendo de novo. Então pode dar num. Pode dar num. Alvo eliminado. Foi também. Calma, calma, calma. Tá. Eu tô na entrada. Tá, eu tô na entrada. Vou esperar tu se posicionar aí. Aí tu me avisa. O negócio tá dentro desse barracão aqui, ó. Era a missão secundária do helicóptero, só que deu ruim lá. Que daí caiu a conexão, os moleques apareceram, lembra? Agora nós vamos ter que voltar aqui de novo. Ó, tem um lá dentro, lá perto do caminhão. Lá no final, lá, ó. Ó. Um. É o segundo alvo, bem ali. Fechou. Tá posicionado já? Tá. Tá, eu não entrei ainda, eu tô na entrada. Eu vou entrar e vou entrar pela esquerda, lá atrás do galpão onde tá o negócio pra pegar. Aqui, eu tô indo pela esquerda aqui, eu tô indo aqui, ó. Ó. Puta, tem um ali. Não é. É um civil. Um e o dois estão juntos. Tá, eu não vou matar, eu podia matar os dois. Não usou o drone ainda? Então dá. Vamos enviar o drone.
Tá atrás da casa, Rafa. Tá vindo pra cá. Tá na frente e na porta os dois. Eu tô vendo os dois aqui. É, onde eu tô aqui, esse tá dançando, fazendo moonwalk é esse, viu? Entrou dentro da casa. O dois. Saiu o dois, tá indo. Saiu, o dois tá saindo, tá dando a volta atrás da casa. O um tá atrás da casa. O um não, o dois. O um tá saindo, tá vindo perto do caminhão. Encostou na cerca. Eu posso matar um. Consegue matar o dois? Não. Tá, fechou. Consegue matar algum? Tu tá vendo qual? Nenhum dos dois? Tu consegue matar o dois? Tá, um se mexeu. Pode dar, pode dar. Porra, foi junto, feio. Foi junto, Dido. Os dois caíram junto. Tá gravado aqui. Tu matou o teu lá, eu matei o meu junto aqui. Nem sincronizamos nada, tá ligado? Caiu aqui, ó. Caiu aqui, ó. Igual um otário aqui, ó. Ih, ó. Assim funciona mais, viu? Um esperando o outro. Vamos deixar marcador para os rebeldes pegarem os suprimentos depois. É. É mais legal. Hein? Tem um papel pra mim aqui, mas aqui já foi todo. É, vamos pegar o. Pegar o. É, aqui é. Tem uma arma pra nós pegar aqui, ó. Qual maluco? Não. Entra aí. É o que tem, né? Real é real, né? É o que tem, né? É que tem outro carro lá embaixo. Ah, eu acho que nosso carro tá lá embaixo. Tá vindo caminho, ó. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa mais perto aqui. Sério? Putz, lá foi o Rafa de novo. Então, se eu vou dirigindo até lá então.